Aí, louco, o CNC consegui fazer a plaquinha funcionar. Mark 3 com CNC Shield, certo? Aqui, ó, pelo tecladinho aqui, ele sobe e desce pelo tecladinho. E aqui, ó, Mark 3 com CNC Shield. Show! Espera aí os próximos capítulos. Eu vou botar todo bem direitinho a ligação, tudo, explicando. E se inscreva no canal. Valeu!